a Indústria Brasileira de Árvores. É uma associação que foi criada em 2014 da união de quatro associações que tinham como fator comum a base florestal plantada. E ela foi criada depois de uma ampla pesquisa de mercado que identificou uma oportunidade de se ter uma voz única e mais fortalecida para representar o setor, especialmente frente ao governo brasileiro. Então, nós temos aí o setor de celulose, de papel, de biomassa para energia, pisos laminados e painéis e os produtores independentes de florestas plantadas. Hoje nós representamos 53 empresas e 9 associações estaduais, como é o caso da Reflor. Então, todas as empresas estão aqui representadas, novamente celulose, papel, biomassa, painéis de madeira, pisos, laminados e as Timos, né, que são os investidores florestais. E entre as principais atividades da EBA, o papel da EBA, na realidade, é representar o interesse dessas associadas, tanto das empresas quanto das associações, nacional e internacionalmente. Então, a gente tem uma presença internacional também muito forte. E a gente faz isso promovendo uma imagem positiva do setor junto ao público, aos diferentes públicos de interesse, fazendo uma articulação institucional e governamental em defesa do setor nos temas regulatórios e governamentais, sendo uma fonte de informação para as nossas associadas, promovendo o comprometimento dessa indústria de base florestal frente ao desenvolvimento sustentável, também mantendo um diálogo aberto e transparente com as nossas associadas e com os nossos stakeholders relacionados à atividade florestal. Aqui eu trago um pouquinho da área plantada por segmento no Brasil. O Moacir já mostrou um pouquinho aqui da área plantada. São 7.800.000 hectares de florestas plantadas. Elas estão divididas aí em 34% celulose e papel, os produtores independentes também com 29%, siderurgia a carvão vegetal com 14%, os investidores com 10%, painéis de madeira 6%, produtos sólidos de madeira 4% e outros 3%. Essa área plantada, é importante mencionar que ela ocupa menos de 1% de todo o território brasileiro. E além de ser um setor que está presente no dia a dia de todos os brasileiros por meio de seus produtos e por meio de seus serviços, o setor florestal ele também traz um grande benefício para toda a sociedade, então, ele tem um grande impacto social. Além de ser um grande gerador de empregos, hoje nós temos 508 mil empregos só diretos, e se a gente considerar diretos, indiretos e resultantes de efeito renda, são mais de 3 milhões e meio de emprego. Nós também temos programas de responsabilidade social que impactam muitas pessoas, são 27 mil pessoas beneficiadas pelos programas de fomento florestal, que o Moacir comentou há pouco, que são programas com pequenos e médios produtores, através do qual as empresas fornecem toda uma assistência técnica para esses produtores e uma garantia de compra da madeira. Hoje são 464 mil hectares por meio de fomento florestal. Além disso, também as empresas investem em programas sociais, nas áreas de saúde, de arte, de cultura. São 497 milhões investidos em 2017, que beneficiaram 1 milhão e 200 mil pessoas. E além disso, a gente também tem os benefícios ambientais. Além dos 7,8 milhões de hectares de árvores plantadas, nós conservamos outros 5,6 milhões de hectares. O que significa que para cada hectare plantado, outro 0,7 é conservado. E aí o Moacir falou também um pouquinho aqui da questão da área degradada. Esses plantios são feitos em áreas que foram degradadas por outros usos do homem. E aí a gente consegue ver bem na primeira imagem a área como era degradada e depois a área recuperada com plantio de florestas e também com toda a conservação de áreas naturais. A gente também tem uma contribuição muito importante para as mudanças climáticas. Então, esses 7,8 milhões de hectares de árvores plantadas, eles estocam 1,7 bi de carbono, que corresponde a um ano das emissões de todas as indústrias nacionais. Então, essa é uma contribuição muito importante. E nas áreas naturais também é estocado carbono. Então, nós temos aí mais de 2 bilhões e meio de carbono estocado nas áreas naturais. Então, é uma grande, importante contribuição para essa agenda de mudanças climáticas. Além disso, além da gente ser comprometido com toda a questão ambiental, com toda a legislação ambiental brasileira, que já é bastante rígida, a gente também tem um comprometimento com a certificação. O sistema de certificação, tanto o FSC como o BRCC Cerflor, eles atestam que as florestas foram manejadas sustentavelmente. E tem toda uma preocupação também com as pessoas e com o meio ambiente ao redor das florestas plantadas.
Hoje nós temos 4,6 milhões de hectares de florestas certificadas no setor, tanto pelo FSC quanto pelo PEFC. E aqui eu vou falar um pouquinho dos resultados econômicos do setor. Esse setor tem uma grande importância econômica para o país. Em 2017, a nossa receita bruta foi de 71 bilhões, o que representa 6,2% do PIB industrial. E nós somos predominantemente exportadores, então, principalmente com a celulose, a gente chegou aí no ano passado a quase 9 bilhões de exportações, quase 5% das exportações brasileiras. É um resultado bastante expressivo. E aí voltamos a falar aqui também da geração de emprego, na verdade é 3,8%. E também tem a geração de tributos, né? Então, entre tributos federais, estaduais e municipais, são 11,4 bilhões, é uma arrecadação bastante relevante. Nós temos uma projeção de investimentos do setor florestal de 2017 até 2020, estima-se que ainda vão ser investidos 24 bilhões, tanto em operações florestais quanto na indústria. Então, é um setor que investe continuamente. São novas unidades industriais com expansão da produção. Celulose deve expandir aí mais 4 milhões de toneladas, papel 1 milhão e 800 mil toneladas e painéis de madeira 550 mil metros cúbicos adicionais. Então, essa é uma projeção de investimentos até 2020. E aí, as árvores plantadas, esse setor de árvores plantadas, ele está dentro do agronegócio, é um importante setor dentro do agronegócio, e por isso que eu trago algumas reflexões aqui, tanto sobre o agronegócio, tanto sobre o setor de árvores plantadas e apresentando também alguns desafios e oportunidades que a gente tem aí pela frente. O agronegócio, como a gente sabe, é um setor estratégico para a economia brasileira, é um setor bastante competitivo e está entre os maiores exportadores agrícolas do mundo, o agronegócio brasileiro. Ele está presente em todos os campos da vida moderna, então desde o nosso vestuário até o nosso carro tem presença de algum segmento do agronegócio. E mesmo assim, o agronegócio ainda é muito desconhecido pela população. E além de ser desconhecido, ele sofre um preconceito, tem uma imagem negativa já histórica que a gente não conseguiu ainda reverter alguns mitos e tirar esse peso do agronegócio. E a sociedade ainda relaciona muito o agronegócio com temas controversos, como agrotóxicos e transgênicos. E aí aqui eu falo um pouquinho dos desafios e oportunidades que tem para o agronegócio. É um setor tradicionalmente reativo na comunicação, então eu estou aí nesse setor de florestas plantadas há 5 anos e desde que eu entrei já evoluiu muito, mas eu acho que ainda é muito reativo. A gente espera muito a crítica para então rebater, ao invés de fazer o processo contrário, de ser mais proativo e chegar com a nossa mensagem de uma maneira mais assertiva. A gente vê muito que as ONGs e os ambientalistas, eles investem pesado em comunicação, então eles fazem grandes campanhas de comunicação que chegam ao público final com muita facilidade, enquanto que a gente ainda está muito tímido na comunicação. E o que eu acredito que falta, o que leva muito a esse cenário, é que falta uma organização e uma articulação entre os diversos setores do agronegócio. A gente precisa se unir para criar uma narrativa única, positiva e construtiva, que agregue valor para o consumidor. Diminuir um pouco também a distância entre o campo e a sociedade, porque a sociedade fica lá, está lá no conforto da casa deles, no conforto do trabalho, e está com o produto do agronegócio na mão, mas não está enxergando o valor desse produto, nem todo o caminho que esse produto fez até chegar para essa pessoa. Então, é uma coisa muito parecida com a energia elétrica ou com a água. A gente só dá valor e a gente só sente falta quando falta mesmo. Se falta energia na nossa casa, a gente percebe o valor disso. E é a mesma coisa com os produtos do agronegócio. Só que nós temos muitas boas histórias para contar, tanto do trabalhador que está lá no campo, quanto dos investimentos que a gente faz. Tem muita tecnologia embarcada e temos muitas boas histórias para contar. Outro ponto que eu acho muito importante é a questão da transparência. A gente tem, o agronegócio como um todo tem que assumir que tem sim alguns impactos e o que está fazendo para mitigar esses impactos. Não adianta tentar esconder que tem impacto, porque a sociedade hoje ela tem muita informação disponível. Então basta entrar na internet, fazer uma procura, eles vão saber o que é um impacto. Então não tentar esconder da sociedade aquilo que eles conseguem encontrar por conta própria, isso é muito importante. E também uma forma, uma oportunidade que existe é de levar os jornalistas e os influenciadores, que hoje estão muito aí nas redes sociais, depois o Henrique vai falar disso com vocês, levar eles para o campo. Então, eu quando entrei no setor florestal há 5 anos, de ouvir falar, eu imaginava, pô, deve ser bacana e tal, mas quando você vai na floresta plantada, quando você vê a atuação do setor, quando você entende toda a atividade, amplia muito a nossa visão.
E a gente tem, a IBA tem procurado fazer isso, levar os jornalistas na floresta plantada para eles entenderem o tamanho que é a atuação desse setor, toda a complexidade do setor. E aí eu vou falar um pouquinho agora de como que a IBA se comunica. Antes eu queria só dar uma contextualizada, a gente vive hoje num mundo que está super, está hiperconectado. Então a gente está com o celular na mão o tempo todo e as notícias agora a gente não consegue mais ir só pela TV, ou só pelo rádio, ou só pelo jornal. As pessoas estão recebendo as notícias pelo WhatsApp, a gente acabou de ver umas eleições que foram ganhas praticamente por mensagens que chegaram pelo WhatsApp. As notícias estão no Facebook, elas estão no Instagram, elas estão em todo lugar. Então a pessoa tem acesso a tudo 24 horas por dia. Então é importante a gente levar isso em consideração, levar os influenciadores em consideração, levar as fake news, como já foi falado aqui. Como que a gente combate as fake news? Não é uma tarefa fácil, é um grande desafio que a gente tem pela frente. Bom, a IBA ela trabalha com algumas mensagens-chave e aí ela vai personalizando isso para cada público. As principais mensagens-chave que eu coloquei aqui são os benefícios para o meio ambiente, para a economia e para a sociedade, as contribuições para as mudanças do clima, como eu comentei anteriormente, a relação com outros setores, então como que os produtos do setor florestal estão relacionados com a agricultura, com a madeira para construção, com os automóveis, com a educação, entre tantos outros setores onde a gente está presente. Os investimentos em pesquisa e inovação, os múltiplos usos das árvores plantadas, então todos os produtos e serviços que saem de uma árvore, a presença e importância desses produtos no dia a dia das pessoas e a contribuição do setor para uma economia de baixo carbono. E aí a gente trabalha com esses públicos, com a imprensa nacional, regional e internacional, com os nossos associados e com outros públicos de interesse, governo, associações, fornecedores, universidades, ONGs, consumidores e fóruns internacionais. E como que a gente faz esse trabalho? A gente busca se colocar no lugar do consumidor. Então a gente sabe o que a gente quer comunicar, mas a gente precisa entender como que o consumidor vai se sensibilizar com aquela mensagem. Onde que dói para cada um dos nossos públicos e como que a gente pode sensibilizá-los? Não é a mensagem que a gente quer entregar, é a mensagem que o consumidor ou que os nossos públicos querem ouvir. Se a gente não se coloca no lugar dessa pessoa, a gente nunca vai conseguir entregar essa mensagem. E a gente precisa, um dos grandes desafios que a gente tem é sair do nosso setor. Porque parece que o agronegócio, o setor de florestas plantadas também, fica sempre falando para si próprio. E a gente precisa vencer essa barreira e colocar para fora, colocar no mercado. Aqui são alguns dos produtos e ações que a gente usa para se comunicar com esse público. Uma vez que a gente entende o que o público quer ouvir e que a gente personaliza essa mensagem para ele, aí a gente vai para essa gama de produtos. Hoje a IBA investe muito pesado, tanto em vídeos, quanto nas mídias sociais e infográficos. Mas ela não deixa para trás nenhuma outra frente. Então a gente tem o site, tem os boletins, tem a imprensa, tem folders, tem eventos. Então a gente tem uma gama de produtos para fazer essa mensagem chegar nos públicos que a gente quer. E aí eu vou falar um pouquinho dos infográficos. A IBA acabou se tornando uma referência na produção desses infográficos. É um material mais complexo, um material mais completo, que a gente usa muito, principalmente para governo ou para ONGs, para ambientalistas, para públicos que demandam uma articulação muito intensa. E o nosso objetivo é que a pessoa, depois de ler esse infográfico, ela tenha o mínimo de informação para tomar melhores decisões, considerando o setor de árvores plantadas. Então, a gente tem aí um infográfico sobre árvores plantadas e os múltiplos usos, sobre recursos hídricos, sobre mudanças climáticas, sobre biodiversidade e também sobre reciclagem. Então, a gente usa muito esses materiais em negociações mais parrudas que demandam um conteúdo mais completo, porque eles trazem visualmente toda a atuação das árvores plantadas, toda a atuação do setor, e trazem textos mais completos, mais informativos, mais educativos, para que as pessoas entendam essa atuação. Aqui eu trouxe também um case em defesa florestal. Nós tínhamos um desafio muito grande no ano passado de como comunicar o uso de defensivos agrícolas nas florestas plantadas. Nós tínhamos um dos objetivos específicos do sistema de certificação FSC. Ele tem uma política de defensivos agrícolas que proíbe diversos elementos, diversos componentes de defensivos. E a gente precisava pedir uma revisão dessa política durante a Assembleia Geral do FSC, que é o momento de tomada de decisão. E aí nós fomos estudar todos os públicos que a gente precisava atingir. E nós chegamos à conclusão de que nós precisaríamos fazer um infográfico sobre análise de risco socioambiental, que era um ponto que a gente queria muito que o FSC considerasse.
um vídeo sobre manejo integrado de pragas e um vídeo sobre formiga cortadeiras, que é a principal praga que ataca em uma floresta plantada, pode acabar com até 50% da produtividade da floresta. E esses materiais cumpriram muito o seu papel, a gente conseguiu que essa política de defensivos agrícolas fosse posta em consulta pública, que é o status que está hoje, e nós temos sido convidados para muitos fóruns, muitos eventos, tanto nacional quanto internacionalmente, para apresentar o resultado desse material. Um deles, até bastante relevante, foi a IUFRO, que é uma rede de ciências florestais internacionais, onde a gente teve a oportunidade de apresentar todo esse projeto em março desse ano. E aí eu trouxe aqui para vocês assistirem o vídeo de manejo integrado de pragas. Você sabia que uma infinidade...